Das pila! Das pila! Para nada, mas, pá! Elas caíram assim à minha frente. E não me deste 4 buracos para ser 4 cenouras? Olha, disse que eram 30 cadeiras que tinham fácil. É o que eu vou dizer. Olha-me que cabelo! Foda-se! Muito tarde, sejam bem-vindos ao Bela Estágio. Meu nome é Vitor Moreira. E o meu é Passarinho da Almada. Temas do Estágio. Esta semana fica marcada com as expulsões de dois indivíduos da casa. Eu não sei como é que eles são. Prontos. Fábio Mendes e Bruno Pereira. Para analisar essas expulsões, estamos connosco em estúdio, Marco Magalhães. O que é que nos tem para contar, se sucedeu? Eu para contar não tenho notas 500, mas pá, posso arranjar uns toques, uma pessoa com uns toques. Mas qual sabe qual foi o motivo das expulsões? Pelo que sei, eu não sei nada, acho que foi a ver com coisa, com medalha. Alegado, as pessoas dizem que a PJ esteve envolvida neste caso, é verdade? Mentira. É mentira? Mentira. Porquê que é mentira? Tem provas? Cusse. Não, eu acho que está um bocadinho para mal isto, não sei. Olha, senhor Marco, você pode dizer a verdade. Você estava nu a fazer um strip, não é verdade? Sim, tinha duas ovelhas presentes. Prontos. É com esse, pá. Um homem tenta entrevistar, está este burro a fazer strips para ovelhas, pá. Mas muito obrigado pelo seu depoimento. Muito obrigado pelo depoimento. Pelo que viu. Acho que foi muito relevante para a investigação. Sou arreado um olho. Mas posso só, sendo agente do Arlindo, Arlindo que é agente tipo, a minha pergunta é se o Arlindo já contratou alguém para este mercado. Acho que está em vias de contratar o... Como é que ele se chama? Está assim... Falava-se em Zé Tinoco. O Tinoco, estava a pensar seriamente nesse caso e... O ordenado dela está previsto em 3 maçãs, 2 bananas e 1 iPhone. Sabendo que o Arlindo já investiu também num pomar para pagar aos jogadores, acha que isso vai trazer mais jogadores para o clube? Não sei, pomar não tenho notícias desse, mas sei que ele estava a tentar abrir uma fábrica de sinos. Obrigado. E agosto. Muito obrigado pelo seu depoimento. Manuel, garrafas. Voltámos dentro de um breve intervalo de 10 segundos, porque temos de celeiro, bota, piroca! Está aí um indivíduo assim maluco, para aí está. Pronto, vamos prosseguir o nosso telestágio. A gala de desporto da Gala Municipal da Maia fica marcada pelo desaparecimento de 30 cadeiras. Vamos falar agora da gala, pelo qual professor Paulo Sequeiro organizou. A gala consta com 7.599 pessoas, visto que só tinha 970 cadeiras, mas o facto mais relevante da gala foi que apareceram dois homossexuais despidos e aos beijos. Vamos passar a nossa palavra ao Adélito Bernizes. Professor Adérito Bernizes, você que foi o alegado espectador que viu os dois gays enrolados aos beijos, diga-me, como é que você se apercebeu disso? Percebi porque senti toque, derivadamente, senti um odor a cuspe, um bocado forte, e dá-me para olhar para trás, onde é que os filhos da polícia, aos beijos? E logo de seguida chamou a polícia. Não, fui-me juntar a ele. Até porque eu também já tive uma experiência em FAF, aos beijos com um gajito. Lá, um gajito lá. E sou muito lavido. Por isso, privadamente. E em termos da gala, o que é que a gala trouxe para o desporto? Olha, trouxe pessoas, cadeiras, água, iced tea. Dois moços. Um anormal, lembra-se de derrotar. Só que eu saiba. E o senhor Paulo Sequeiro, não, de facto, não. Não, porque já me estava sóbrio. Ah. Diga-me só uma coisa.
antes. É assim, eu não me quero pôr na sua vida sexual. Sim, sim. Mas você na passada sexta-feira, não estava ali a fazer um strip num carro em Canaveses. Ali em Canaveses? Sim, ali. Não, ali de grande esquina. A começar não tem um carro. Mas ele neste estava com ele. Estava com ele. Mas então vocês estavam a pensar, não? Só nos pensamos nesse tipo. É que eu não creio, meu filho da puta. Não, foi. Ah. Foi ir aos coelhos. Eu não vou também. Mas creio que vai ao peito. Cala-te! Desculpa, isto é tradução. Mas conte. Mas conte lá. O que é que você. Não, não, do que é que você, do que é que você disse da gala? Olha, desculpe só aqui o médico, tem ali um filho da puta plástico, mais derivadamente, Tiago Granizato, e que está aqui a arrastar, desculpe, saia e vá ter com a puta da sua mãe. Mas quero ver quem é que vai limpar isso. Mas é apanhar isso. Eu não vou andar aqui a apanhar, por causa, já te avisei da outra vez, que anda a limpar a casa de banho que fechou as putas. Olha, o que é que é? Só uma grande cagadeira. Ai, tá fodendo! Vamos lá!